Salve, salve, galerinha. Beleza? Tudo bem com vocês? Mapontes aqui na área, mano. Chegando pra trazer mais vídeo pra vocês. Vídeo de GTA Online. Eu quase não gravo vídeo dessa forma, assim, de gameplay. Mas essa eu achei bacana. Eu fui clipando os pedacinhos, tá? Não ficou a partida inteira, a treta toda, né? Mas eu achei que ficou bem bacana e por isso que eu resolvi trazer aqui pra vocês. Eu tava em uma disputa de mercado, coletando ali. O cara chegou já me matando. E meio que já tava me matando já várias vezes. O que que eu fiz, então? Fui atrás dele. E aí, mano, começou essa treta que vocês vão acompanhar aí. E no final, cara, vai surpreender. Então, já sabe, né? Deixa aquele likezão nervoso aí pra gente. Beleza? Tamo junto, é nóis. Eu agradeço de coração a galera que tá chegando aí por causa do GTA. Eu vou tentar trazer aí mais vídeos como esse assim, beleza? Se você curte tipo desse vídeo, já deixa aquele likezão e bora lá.